trabalho aqui não é ajudar você. Prefere viver sob as botas de Ituin, meu caro. É para lá que você vai se esses mantimentos chegarem ao castelo. Dê um beijo para qualquer. Qualquer um que pague. É meu sustento. Preciso ganhar a vida. Hulk está ali. Ei, minhas mercadorias! É pelo bem do seu condado. Você perdeu o juízo. Que balbúrdia é essa? Ela está tentando me roubar. Estou avisando, soldados vão chegar para me escoltar. Este mercador vai levar suprimentos ao castelo. Óleo para queimar, flechas, escudos, rações. Me ofereci para comprá-los, mas ele se nega. Não vendo em troca de promessas de dinheiro. Ituin é uma freguesia preciosa. Então vou te fazer outra oferta. Que tal uma história? Eu te conto um caso em troca das mercadorias. É uma oferta estranha, danesa, mas vá lá. Me cante uma de suas sagas. Os ventos bravios vagaram. Os mares cuspiram sal. A noite adormeceu. O sábio Odin ergueu-se e despediu-se. Vestiu botas de couro. Começou meio devagar. Continue. Muito antigamente, antes do início, antes de você, de mim, dos outros, o sábio Odin, com seu olho solitário e alquebrado, olhou fixo, piscou e trovejou. Esse tal de Odin é um de seus deuses, não é? A lua arde rubra, o mar espuma dourado, o sábio Odin profere as palavras. Não era isso que eu queria. Pode parar, tá bom? A serpente se enrola, Loki grita, veneno pinga da boca. Pronto, chega! Que é isso? Uma maldição nórdica! Corre, vai! Como é que termina? Morrem todos. Ele disse que tem soldados vindo. Podemos usar esse óleo para surpreendê-los. Menos reforços para Ituin. Eu vejo homens queimando. Gritos de soldados em chamas. Se pusermos o óleo e os suprimentos perto do feno ao longo da estrada, vai ser um fogo infernal quando a tropa chegar. Fique a postos naquele barranco para avistar os soldados, pode ser? Eu vou uivar quando se aproximarem. Preciso tomar cuidado agora. Passe os olhos pela terra, minha amiga. O que foi isso? Meu uivo. Os homens de Ituin, vem aí.
morreu o mercador de óleo. Disse que estaria aqui o dia todo. Ele vai aparecer. Vamos acabar por hora. Esse foi o último. Idwin vai ficar esperando um reforço que nunca chegará. Algum problema? Não, não. Muito pelo contrário. Em Santo Albano, seu irmão disse ter parentesco com os deuses. É verdade? Ele descende dos Isso? Filhos dos Arcontes? Sem querer ofender, Fulk, só metade do que você fala faz algum sentido para mim. Perdão. Eu sempre espero demais do meu público. Gente que teme o inferno quando o pior dos males é a ignorância. Ignorância de quê?
Que frase perfeita. Pergunto de um jeito mais simples. Seu irmão pode descender dos deuses ou ser ele mesmo um deus? Você passou tempo demais naquela cela fétida, Fulker. Semanas de jejum, orações e abstinência podem clarear aquilo que dificilmente enxergamos. Sigurd é só um homem, filho de um rei e meu irmão. Pode se achar grande coisa, mas não é nenhum deus. Mas não é possível que sua linhagem tenha partido de um deus em outras eras? Não temos tempo para essas fantasias, Fulker. Preciso me reagrupar com Gidrick e ver como vão os preparativos dele para o ataque. Boa sorte, Eivor. Eu vou ficar. Vou rezar pelas almas dos mortos antes de me juntar a vocês.